Deu batedeiro, hein? E aí galera, fazer uma trilha agora aqui. Você dá uma aventura, não é só corrida não. Divertir também. Cercado no mato. Fechou, mano. Ah, aventura, galera! Que aventura! Vamos lá. Vai embora. O Adilson já chorou de ver a terra dele aqui. É louco, não acaba nunca. Aí galera, cada vez que vai descendo, não para a cachoeira de aumentar, mano. Olha, show! Olha lá, a Dilson já vai querer enforcar a água lá. Acaba, galera. Olha lá pra baixo. Desce, hein? Rapaz. Vai descer um quilômetro de cachoeira. Da hora, hein? Olha a galera do mal aí, ó. Vamos, galera. Aventureiro.